Oh my god! Holy shit! Vai dar treta, vai dar treta. Oh my god, what's happening here, officer? No. Oh my god, officer! Do your job, officer! Oh meu Deus! Oh my god! Oh my god, officer! Why are you shooting the man? Oh my god, officer! Oh my god, officer! Vai, Reckless! Mete pau nele, cara! Cadê o Reckless? Oh my god, oh my god, oh my god! Holy shit! Oh my god, oh my god! Oh my god, officer! What's happening here, man? Holy shit! Mr. Officer! Officer! Porra, pena que eu não tô com um negócio pra amarrar o cara, acabei de nascer. Ai, meu Deus! Amarra ele, cara, amarra ele. Amarra ele, cara. Oh my god, oh my god. Tie him. Oh, okay. Okay, I didn't see anything. Holy shit, I didn't see anything. Oh my god. Vai embora daqui. Vai embora daqui. Vai embora daqui, cara. Você não viu nada. Você não viu a morte de um policial. Eu quero falar com esse polícia, cara. Eu tô muito interessado em falar com esse polícia. Ele tá dormindo, tá ligado? Officer! What happened, officer? Holy shit! What just happened here? Oh, that was funny. Oh, man. Oh, man. Hey, officer, can I have a weapon? Can you give me a weapon, please? I'm not supposed to give you police-issued weapons. Oh man, I just want to help you with the other guy. Are you new? Yeah. Oh no, it's fine. Are you new to the game? Yeah. Let's see. Get in your SUV and follow. Okay. Vamos lá. Pô, pena que não tinha nada pra roubar o policial nem amarrar ele, cara. Mas ele parece gente fina. Vamos seguir o polícia. O que ele tá fazendo? Como faz pra ser policial? Sobrevivência Gamer perguntou. Sobrevivência, cara, você tem que entrar no TeamSpeak do servidor e falar com os gringos. Tem que saber falar um pouquinho de inglês, pelo que eu andei lendo. E aí você consegue virar policial. Tem que entrar na lista e tal, ficar um tempo jogando, tem que ter um tempo de jogo, etc e tal. Okay, man. This is the ATM. Nice. Mr. Police officer. Shh. Wait. Do you know what I could do? Thank you, man. You know what I could do. Thank you, officer. Thank you, man. I love you. Oh my God! Grenades! Holy shit, officer! What's happening here? Oh my God, officer! Watch out, man! Watch out! Cara. Sabe o que o cara acabou de me dar, meu irmão? O cara me deu $100,000, o policial gringo. Hey, officer, thank you very much, officer. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, cara! Meu Deus, calma. Gente, o cara acabou de me dar $100,000. I love you, officer! I love you. $100,000 eu falo que eu amo. Acho que esse é o meu preço no Arma 3 Live. Se me der $100 eu falo eu te amo. Será que meu amor vale só isso? $100 no jogo? Não acredito nisso, Andarilho. Você tem que valer mais, cara. Tá maluco? Se vendendo por $100. Tudo bem, acorda. Tudo bem. Segue seu trabalho, cara. Olele, olala. O gringue vem aí. E o dinheiro ele vai dar. Queria que ele desse outra coisa, que eu tô ligado. Mas ele deu só dinheiro. Meu Deus, cara, esse cara deve ser dono do servidor. $100 é muito dinheiro pra um policial. Ok. Top donation. E vamos que vamos, cara. Calma aí, eu pensei que até que o dinheiro ia entrar na minha mão. Não, o cara deu pra conta direto. Ok,
Obrigado, polícia. Deixa eu parar aqui, cara, que eu tô um pouco nervoso. Mas tudo bem.